Deixa que eu falo. Tudo bem, galera? De volta aqui no canal e eu quero falar sobre a sexta-feira de anúncios, né? Ou vamos tratar, quem sabe, como uh, os presentes do Papai Noel Tricolor, sim, porque foram anunciados. Confirmado Soteldo, Dodi e eu tenho um estalo de que hoje também será o anúncio do técnico Renato Portaluppi. Mas vamos falar disso depois da vinheta. Esse vídeo para KTO, vai em kto.com, faz o teu registro, usa o código promocional, o cupom bajé, Esse cupom vai te dar 20% de bonificação já no teu primeiro depósito. Aí tu tem a final do Mundial de Clubes, dá tempo ainda, nesse momento que eu estou botando o vídeo aqui mas é, ao ah, Campeonato Brasileiro não está acontecendo só os campeonatos estaduais depois calma tu tem eliminatórias espalhadas pelo mundo amistosos de seleção tu tem é, a Champions League acontecendo tu tem as principais ligas europeias tu tem vários esportes não é só futebol tu tem lutas tu tem é, disputas de tênis tu tem basquete tu tem a bola oval com o rugby e com o futebol norte-americano com o futebol americano né da bola oval enfim o que não faltam são opções KateO.com, faça teu registro, usa o cupom Bajé para ganhar 20% de bonificação no teu primeiro depósito. Soteldo, até para explicar, hoje pela manhã eu coloquei um vídeo no canal, ali por volta de 10 da manhã, porque a informação que eu tinha era de que o presidente Marcelo Teixeira estava dificultando o negócio. Né? Não, quero que o Grêmio pague uma das parcelas que o Santos deve lá de um milhão de dólares para o Tigres do México. Mas eu disse, no próprio vídeo, eu não, uh, não acredito que isso possa prejudicar o negócio. Soteldo vem igual. E aí, ali por volta de 11h30, meio-dia, eh, teve a confirmação, o Grêmio oficializando o Soteldo. Aí, obviamente, que eu recebi algumas cornetas. Ué, Bagé, tava secando. Não, eu estou trazendo a informação. Inclusive, eu não consegui confirmar se o Grêmio teve compensação financeira ou não por esse empréstimo de um ano eh, para o Soteldo, tá? Mas Soteldo, jogador do Grêmio oficializado já no site. Dodi, jogador de 27 anos, ele começou na base do Grêmio. Né? Ele não foi profissionalizado no Grêmio, acho que foi no, no, no Paraná, depois passou pelo Criciúma, mas ele começou trabalhando na base do Grêmio, na base de Eldorado do Sul. Jogador que eh, fez um contrato até 2026, esse o Grêmio realmente comprou, adquiriu, em definitivo, o Dodi. E com a lesão, com a cirurgia que está passando eh, nas próximas horas, o Carbajo, eu posso acreditar que além do Soteldo, o Dode também possa começar o ano como titular do Grêmio. Né? Tendo aquela função de um cara mais marcador, quando precisa sair para o jogo ele também tem qualidade para sair, mas ele é um cara mais marcador. Outro dia eu falei aqui: olha, é um volante construtor, quando precisa sair para o jogo ele também tem qualidade. Que isso, Bagé, ele é só o marcador, é só o quebrador de bola. Não é assim, nem 8 e nem 80. Mas, o que o Grêmio mais espera é poder oficializar o técnico Renato Portaluppi ainda nesta sexta-feira. Então, provavelmente, daqui a pouco tu vai ver o vídeo mais tarde, foi oficializado o Renato: ai, Bagé está atrasado de novo. Eu estou fazendo esse vídeo no início da tarde da sexta-feira. E a informação que eu tenho é que tem grande possibilidade de que o Renato seja anunciado como o técnico do Grêmio oficial para a temporada 2024 ainda nessa sexta-feira. Existe uma grande possibilidade, tá tudo certo, não tem mais nenhuma ponta para ser uh, ajustada. Inclusive mesmo não tendo, neste exato momento ainda, a oficialização do Renato, o Renato está participando ativamente das contratações, ligando para alguns jogadores, convencendo os jogadores e explicando o que, que é o projeto do Grêmio para a temporada de 2024, uma temporada que vai ser longa, que o cara tem que entender que ele vai chegar tendo estrutura no clube, mas que ele também vai ser cobrado. E ele vai ter que ser, daqui a pouco, se não receber oportunidade num galchão, ele pode jogar um brasileiro. Se não, tanto no brasileiro, ele pode jogar uma Libertadores da América. Ou seja, competição não vai faltar para Grêmio ao longo da temporada. sob Dodi e Soteldo, aprovados, na minha opinião. Claro, eu sempre tenho aquela tese, ninguém contrata o jogador para dar errado. Por vezes alguns vêm e não conseguem atingir aquela expectativa criada. Mas o Dodi, é, porque eu estou ouvindo muito assim, ó, Bajé, poxa, se os caras rebaixar o Santos, vão servir pro o Grêmio? Realmente, não dá para separar essa marca agora. Nem todo mundo que é rebaixado num time, ele é culpado por aquilo. Ah, mas o Soteldo teve episódios de indisciplina. Também acho que tem, mas o Soteldo, a maneira que ele era tratado no Santos, vocês podem ter certeza que vai ser diferente no Grêmio. Com o Renato, como diz no interior, ele não vai tirar farinha. Ele não vai brincar com o Renato. Né? E o Grêmio tem, portanto, o Soteldo durante esse período de um ano, depois ele volta para o Santos. Eu não consegui checar ainda o valor da compensação financeira e se o Grêmio assumiu ou não aquela situação de pagar um milhão de dólares. Acredito que não, mas eu tentei o contato com o Antônio Bruno vice de Futebol e com o presidente Alberto Guerra e nesse momento. Imagino que os dois em reuniões. Não me atenderam, então não tive essa resposta. Mas então, soteudo até o final do ano que vem. Dode até 2026. O Dodi em definitivo, o Soteudo do por empréstimo. E acredito que ainda nesta sexta-feira, nas próximas horas, a gente tem a oficialização do técnico Renato Portaluppi, sendo o treinador do Grêmio, porque ele vai ser para a temporada de 24. Mas deixa eu ter um recado aí. Ah, Abubacar, esquece, tá? Não tem possibilidade. Falei com algumas pessoas hoje, não, mas é, é, teve coisa de intermediário, de dizer que ele poderia vir para a América do Sul. Tem nada de Abubacar nenhuma chance no Grêmio nesse momento. Se inscreve no canal, dá o teu like, aperta o sininho para receber as notificações, porque eu volto a qualquer momento com mais informações do Grêmio e tá sempre tendo informação. Até daqui a pouco,